Mais de 4 milhões de brasileiros nascidos em maio vão receber hoje o auxílio emergencial. Segundo a Caixa Econômica, o dinheiro pode ser usado pelo aplicativo Caixa Tem para o pagamento de contas, boletos e compras. O saque só vai estar liberado no dia 13 de outubro. Já amanhã, sábado, a Caixa vai liberar o saque do auxílio para 7 milhões e 600 mil beneficiários que nasceram em outubro e novembro. A Caixa vai abrir mais de 700 agências para o atendimento.